Você conhece a história da letra Q? A letra Q era a letrinha mais envergonhada de todo o alfabeto. De tão tímida que era, quando as outras letras iam formar uma palavra, ela se escondia e às vezes saía correndo. Quando a letra U percebeu que a letra Q vivia se escondendo, foi então falar com ela. Letra Q, fique tranquila, me dê a sua mão e sempre que precisar, eu estarei ao seu lado. Assim, você não precisa ter medo de formar palavras. Você já tem um som. Com a letra U ao seu lado, a letra Q se sentiu mais segura para formar as palavras. E desde então, sempre que ouvimos uma palavra com o som da letra Q, sabemos que do lado está a letra U. Vamos conhecer então algumas palavras que a letra Q e a letra U formaram? Dependendo da vogal que se junta a eles, fica um som um pouco diferente. O som do Q é Q, K. Parece o som do C, né? Mas quando se junta a vogal A, fica Quá. Vamos ler? Quatro. Assim como acontece com a letra A, com a vogal O, também aparece um pouquinho o som do U, pois o Q ainda se sentia um pouquinho envergonhado. Vamos ler? Aquoso. Prestou atenção no som do U junto com o Q? Então, sempre com a letra U ao seu lado, a letra Q ficou tranquila. E daí em diante, quando se juntou com a letra E e com a letra I, conseguiu fazer o seu som sozinho. Vamos ouvir como ficou o som do Q com a vogal E? Queijo. Repita comigo. Queijo. Então, vamos lembrar o som do Q? O som da letra Q é K, K. Vamos ver como ficou com a vogal I? Esquilo. Repita comigo. Esquilo. Então, lembre-se, sempre que ouvimos uma palavra com a letra Q, do lado estará a letra U.